Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Letícia. Sejam bem-vindos ao canal Letícia Artes. Hoje é o nosso primeiro vídeo de Do It Yourself, né, gente? Um vídeo de faça você mesmo. Eu vou ensinar para vocês como fazer um calendário permanente e muito bacana que você vai poder usar o ano todo e ainda vai poder usar durante outros anos. Então, se você quer saber o que eu fiz para começar o ano com o pé direito, me acompanhe. Bom, pessoal, esse é o calendário permanente que eu vou mostrar para vocês e ensinar como foi que eu fiz aqui. O primeiro material que nós vamos precisar são essas tiras de espelho. Depois você vai precisar de um porta-retrato desses de latão, né? Que eles normalmente vêm com imã para você colar. Esse meu tá bem velhinho, mas eu vou reutilizar ele. Também vamos precisar de cola. No meu caso, eu tô usando essa pega 1000. De uma tesoura também. Vamos precisar de recortar um total de 33 tags dessa forma aqui para fazer o nosso calendário. Eu também vou usar esses ganchinhos aqui, que são ganchinhos multiuso e são bem baratinhos, gente. Esse daqui acho que custou R$4. E vou usar também o papel contact, que é da Vulcan. Esse preto opaco que vai me servir também como lousa. No final, vou dar uma segunda opção para vocês. A primeira coisa que eu vou fazer é pegar os espelhinhos, as tiras de espelhos, que são vendidas pela Espelho Artes Cristal, tá, gente? Ela é parceira aqui do canal. Eu vou deixar o link deles para caso você queira, com o tamanho direitinho aqui embaixo no box de informação. Eu vou deixar os dois tamanhos que eu usei aqui no vídeo, tá? Então você vai cortar ali, né, e colocar da forma que o seu porta-retrato for, para ficar bem certinho. E aí eu primeiro começo colando as beiradinhas dele aqui e acertando sempre com a reguinha. Depois que ela tiver bem coladinha, eu vou continuar colando o restante dos espelhinhos. Quando terminar de colar todas as partes, confira, coloque a régua aqui na parte de cima do porta-retrato para ver se está certinho. A parte do fundo que ficou sobrando, eu vou retirar o excesso com o estilete ou com a tesourinha. E aí a gente vai fazer um acabamento para esconder esses defeitinhos que ficaram ali embaixo, colocando uma tira de fora a fora com a cola Pega 1000 também, tá? Vai ficar bem bonitinho, dá um acabamento bem legal. Como eu falei para vocês, eu imprimi essas tags aqui, mas você pode fazer à mão mesmo. Eu achei essas tags no Pinterest, eu vou deixar o site aqui embaixo para você se quiser ir lá. Mandei a imagem pro Word no computador e coloquei do tamanho que eu queria, tá, gente? Então, se você tiver dificuldade, faça à mão mesmo com a reguinha e faça a sua, tá? Então, eu coloquei o adesivo contact na parte de trás, para que eu use o desenho como referência na hora de cortar e todos fiquem iguais, tá? Para cortar o furinho, eu usei esse cortadorzinho de papel mesmo, que é bem simples. E os números e as letras foram cortadas com o contact aço escovado. E na própria parte de trás do contact, ele vem já as letrinhas e os números. E eu aproveitei essa facilidade que teve nesse adesivo aço escovado. Foi muito mais prático. Eu cortei todas as letras e os números dessa forma, tá? Depois eu fui só colocando, organizando as semanas, os dias, tudinho bem bonitinho. Aqui, como vocês podem ver, eu usei aqui, ó, para as semanas 7 tags, né? Para os dias foram de 0 a 9 e para o primeiro dia, que são as dezenas, de 0 a 3, tá, gente? Depois eu fiz todos os meses, por isso a gente precisa de um total de 33 tags. Agora nós iremos colar os ganchinhos e para isso eu já coloquei cada tag em cada ganchinho para poder posicionar melhor e ter uma noção mais certinha de como vai ficar esses ganchinhos. Para isso eu coloquei a reguinha para conferir e depois eu fui destacando cada um adesivo da parte de trás do ganchinho e colando.
Fui pressionando para ficar bem grudadinho. E tá prontinho. O próximo passo é fazer essa letrinha aqui. Gente, eu imprimi também, né? Eu escrevi do jeito que eu queria, coloquei ela num tamanho grande, que era o tamanho que dava para encaixar ali no meu porta-retrato. Depois eu recortei toda a voltinha com muito cuidado e ficou assim. O próximo passo é pegar ou uma fita adesiva transparente, no meu caso aqui eu tô usando o Contact, que é transparente. Vou virar essa letrinha ao contrário, como vocês estão vendo aqui, e vou colar esse adesivo na parte de trás dela. Agora eu vou pegar o Contact preto e vou colar esse adesivo aqui na parte de trás, tá? Vocês vão ver. Se você não quiser fazer isso, você pode simplesmente colocar a letrinha aqui atrás e desenhando ela e depois recortar o Contact. Eu achei mais prático fazer assim, então agora eu vou recortar novamente e vou sempre usar essas letras como base toda vez que eu quiser. Depois de recortar novamente as letrinhas, você vai destacar uma parte da outra e vai poder sempre usar a outra parte ali para fazer uma nova letra, tá? Agora a gente vai usar essa parte aqui, que é a parte do Contact. Eu vou tirar a parte protetora do adesivo e vou colar na base do espelho aqui, vai ficar muito bonito. Agora é só colocar aí no seu home office, no seu cantinho de trabalho e organizar as datas, os dias da semana e os meses. Fica muito lindo, é super decorativo. Eu gosto bastante dessa ideia e eu vou trazer para vocês, vou mostrar aqui uma segunda opção. Não vou mostrar todo o passo a passo, mas é uma ideia também para você fazer de uma forma mais prática, tá? A base foi usada um espelho mais larguinho, eu vou deixar o tamanho na descrição, como eu falei. E dessa vez aqui eu usei as tags como lousa. Então você vai precisar de uma caneta dessa ou usar o próprio giz. Eu usei essa caneta giz líquido da Kit, que eu uso bastante aqui no canal, mas tem outras marcas também. Eu acho que fica muito bacana também, bem prático. E você pode estar mudando, né, as datas ou escrevendo algum recadinho ali também. Se você se inspirar aqui no canal, manda foto para mim, coloca na sua rede social escrito hashtag LetíciaArte embaixo para eu poder ir lá ver e comentar. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de clicar no gostei, que assim você ajuda na divulgação do canal, tá bom? Se não for inscrito ainda, aproveita e se inscreva aqui no canal e ative esse sininho que eu tô mostrando pra você aí do lado, que assim você vai receber os vídeos que eu posto aqui duas vezes por semana pra inspirar você que tá aí do outro lado. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e beijo, beijo!